Fala galera, beleza? Voltando aqui mais um vídeo, galera, de GTA V Mod. Sim, essa moto muito irada que eu tô trazendo pra vocês aqui é a BMW HP4. Dá um ligue, né, ó. Caralho, galera, essa moto, ela é muito bonita. Olha só, galera, HP4, essa moto é muito linda. Caralho. Ah, essa moto aqui também, galera, não tem como mudar as cores dela. E o escapamento dá pra mudar, sim, deixar um diretão ali, só um caninho e o outro. Um caixotinho aqui. Uma ponteirinha. Pneuzinho. O velocímetro ali não tá marcando bem, não tá marcando, sabe? Como só tá ali, não tá marcando. Aí quem sabe em breve não tá marcando aí pra gente. Vamos ver os detalhes aqui do motor, do pneu. RR. Ah, galera, o mapa ali bugando, vai ser nas estrelas, porque eu tô no aeroporto aqui e eu desativei a polícia, por isso tá assim meio bugado. Top. Um bagulho que eu quero ver, galera, agora. Bora ver quanto essa máquina pega. É, velocímetro não pega certinho, viu? Tá vendo ali embaixo, galera? Zero marcando ali. Bora ver quanto é que pega. Bora, vai. Só no grau, só no grau. Senão pode estar vindo um avião atrás da gente, né? Não, aí. Vai, 180. 190. Vai, cola o punho. Para. Não, vai voltar que eu gostei. Olha, vai, cola o punho. Colou o punho, 191. Ah, 191 de novo. Freio, eita porra. Caralho, sofreu um acidente aqui, galera. Nossa, o Marco tá aqui reclamando. Caralho, esse borrachão bonita. Não, sobe na moto aí. Cara, tentei frear, não consegui. Agora você vai ver, galera. Essa moto aqui agora vai colar no duzentão agora. Esse tá abrindo um mod aqui. Esse aqui que eu quero. Veículo. Speed Burst. Vou até blindar o pneu, ficar invencível. Porque se der merda, não sabe o que é com nós. Já tudo ativado. Fecha o mapa. É isso. Vambora. Qual é o speed agora que eu esqueci? Não, de fecha o Instagram. 190 de novo. Caraca, só pega 190, tio, louco, hein? Galera, essa moto aqui, ela substitui a Akuma, beleza? Diz não tá com tanto assim. Sacou? Double entendre. I know you came here to see.
Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do mod da BMW HP4. Uma moto muito, mais uma moto linda aí pro jogo. E tomara que os velocímetros voltem a funcionar, né? Porque só até agora que eu vi funcionando foi da XJ6. Até agora não vi nenhuma outra moto. Que bagulho aqui, ó. Blá, blá, blá. Dá um liga ali. Será? Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Valeu, falou e fui. Não esquece de se inscrever no canal, hein?